Ah, no. Ebbene. Ah, não acredito que eu fui lá, rodei, pra vir pro mesmo canto. Tava aqui. Uma habilidade de um. Três. Ah não, velho. Duas. Ele é esquivo. Não vai rolar. Ah, não, né, velho? No mesmo canto, velho. Acredito. Um elevador bem aqui. Pior que o acesso para lá. Quieto aqui. Aqui? Nove horas. Olha. Ah, vai, né? Valeu. Valeu. Encontrei nosso alvo. Não! Tá me ouvindo? A série me deu sua frequência. Mari, você tá bem? Tô bem. Diferentemente de muitos outros. A Miriena deu as coordenadas pro encontro? Sim, eu tô a caminho. Ótimo.
Estamos chegando agora, mas não podemos ficar muito. O Império tá atrás da gente. Eu chego aí assim que puder. Fica perto, BD. Esses parecem rápidos. Ajuda, BD! BD, estimulante! Valor. Tá cá mesmo. Ah, certo. Ok. Eu consigo recuperar ele. Apoio de combate abatido. Vem aqui. Me ajuda. Ele bloqueia rápido. Ah, fala, velho, que é isso? Você é
Isso não foi nada. Desiste logo, traidor. Será que estamos indo bem, BD? Ótimo. Um bicho ali. Ah, eu acho que é claro. Mari, você tá aí? Tô quase na Terra das Sombras, nos destroços de um andador. Ah, é sério? Ele veio pra mim, doido? Ah, tem um raiva aquele raio pra frente, mano. Não tem nada a ver, mano. Vai matar o bicho ali. Matou. Entendi, BD. Deixa eu ver.
Não tinha. Ah, você achou alguma coisa? BD, você consegue hackear essa? Excelente. Ah, você achou alguma coisa? Continuem! Estamos quase na Terra das Sombras! Esse cheiro... O que é isso? Nossa! A floresta toda tá viva. Vamos lá, BD. Estimulante aqui, BD. Bom trabalho. Tomara que não assustem o Gris.
inimigo. Nelly, agora! Alguma coisa nesse lugar é sagrada para eles. Um golpe fraco. Você não vai passar. Você já viu algum lugar assim antes? Eu também não.
Quer olhar ali dentro? Ah, você achou alguma coisa?